Olá, eu sou a professora Maria, sou professora de arte da Escola Cipriano Silvino Custódio, da cidade de Penha, Santa Catarina. E hoje, com os meus alunos, eu vou revisar as figuras musicais e com elas fazer uma música ritmada. Olá, alunos, tudo bom? Nosso desafio é lembrar algumas figuras musicais que vocês já aprenderam ano passado, nos anos anteriores também. Vamos lá? A semibreve a gente vai conversar com ela da seguinte forma. O tempo que ela leva é a palavra tanto. Tempo. Vamos lá? Batendo palma. Muito bem. Essa é a nossa semibreve, tá? Então vocês sabem que se vocês usarem a semibreve na música que vocês vão inventar, vocês vão ter que fazer essa contagem. Não precisa falar o tanto tempo. O tanto tempo é só para aprender qual é o tempo dessa nota musical, dessa figura musical. Então é assim: tanto tempo. Esse é o tempo da semibreve. A mínima, nós vamos treinar com tush, tush. É o tempo, também batendo palma, olha lá. Vamos lá. Tush, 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 tush. Cada vez que você fala tush, é uma duração da nota. Ok? A próxima que nós vamos fazer é a semínima. E nós vamos trabalhar com tum, tum, tum. Cada vez que a gente falar tum, é um tempo dela, tá? Tum, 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 tum. Muito bem. A última que nós vamos usar nessa atividade é a colcheia. E quando a gente usar a colcheia, a gente vai usar titi, mas vai bater no peito. Titi, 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 titi. Ok? Vamos ouvir. Muito bem. Pessoal, lá na página 7 da apostila de vocês, tem um exemplo do que eu quero que vocês façam. O exemplo é assim: a pessoa que fez a atividade, ela incluiu o seguinte gesto: ti-ti-tum, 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 tum-tum. É uma sequência imitando uma batida eletrônica, tá? Eu quero que vocês peguem essas imagens, essas figuras musicais que vocês aprenderam, o tempo dela e monte uma sequência rítmica para mim. Essa que eu ensinei é uma sequência. Vocês vão pegar ti ti tum, ti ti tum, ti ti tum, tum, tum. Vocês vão escolher, tá? E eu quero que vocês postem para mim o resultado dessa atividade lá no nosso grupo. Beijos, fiquem com Deus. Até a próxima semana.